Quanto mais o tempo passa, mais o amor me faz crescer. Esse jeito de viver aqui, aprendendo tanto, tanto assim, foi que fez com que eu chegasse perto de você. Com amor, ó Jesus, amigo, sou feliz em estar aqui. Queridos amigos, companheiros, todos aqueles que acompanham o nosso programa Espírita, Amor e Caridade, hoje, terça-feira, né, como sempre, às 20 horas, pedindo licença para entrar nos lares de vocês, aqueles que estão nos acompanhando aí, sintonizados conosco, também pelo YouTube, pelo Facebook, pelo Instagram. Então, mais uma vez, aqui estamos para estudar, né? Estudar sempre temas relevantes para a nossa reflexão em relação à vida, mas a vida na sua extensão maior. Não aquela vida que, para muitos, né, se inicia no berço e termina no túmulo, mas uma vida plena, contínua, né, perene, a qual Deus, o nosso Criador, assim nos dotou. E hoje nós temos aí um tema para a nossa reflexão. Lembranças de outras encarnações, mas agora, convidada de hoje, né? Aí a nossa Eni Sattler, nossa companheira, amiga, palestrante aí, colaboradora da nossa instituição e do nosso programa espírita, né? Aqui. Então, eu convido a todos também para participarem aí, enviando as perguntas, né? Que é ao vivo, e ao vivo ela irá responder as perguntas, né? Tirando as dúvidas dos nossos companheiros, nossos irmãos. Então, mais uma vez aqui estamos com esse tema para, como eu falei, para a nossa reflexão, né? Para buscarmos compreender melhor a nossa condição aqui, que viemos fazer aqui, né? Então, o objetivo da nossa encarnação. Tudo isso são questionamentos, com certeza, que a doutrina espírita nos esclarece dentro do bom senso, da lógica, da razão. Então, assim nós vamos ler uma página, como sempre fazemos, né, na abertura do nosso programa, da Minuto de Sabedoria do professor Carlos Torres Pastorino, e a mensagem que nos coube é a de número 203. Mantenha seu bom humor em todas as circunstâncias. E procure manter vivo o bom humor de todos os que o cercam na vida. A alegria é um medicamento divino. A tristeza, ao contrário, nos mergulha num oceano de lama, que salpica e suja os que de nós se aproximam. Mesmo entre sofrimentos e dores, busque ser alegre, porque a alegria é o melhor remédio para nos dar felicidade. Então, já podemos ver uma mensagem, né, para mantermos sempre o nosso bom humor, a nossa alegria, o nosso otimismo diante da vida. E assim convido os companheiros, como sempre, para fechar os nossos olhos e elevar nossos pensamentos. A Jesus, o meigo Rabi, mestre de nossas almas, co-criador desse planeta, representação máxima do Criador entre nós, desse amor incondicional que ele tem por toda a humanidade, todos os habitantes encarnados e desencarnados deste planeta. É o condutor de almas. Assim, que essa luz que é Jesus, esse sol espiritual, abençoa-nos a todos, todos aqueles que estejam sintonizados conosco, abençoa a nossa cidade de Teresópolis, abençoe o nosso país, a esse planeta, hoje sacudidos por esse momento de transição, de testemunhos para todos os habitantes deste orbe. Assim, sob as bênçãos dele, sob as bênçãos desses amigos espirituais,
Vamos dar iniciado mais um programa Espírita Amor e Caridade. Que assim seja, graças a Deus. E assim, queridos amigos, como já citamos aí, a nossa convidada de hoje, que irá desenvolver esse tema, aguardando aí as dúvidas, as perguntas, nós temos aí o telefone, podendo enviar pelo WhatsApp, pelo Telegram, não é? Pelo chat, enfim, vários meios aí dos companheiros participarem do programa. Bom, lembranças de outras encarnações. Então, fizemos aqui um textozinho inicial e logo em seguida vou passar a palavra à nossa irmã. Bom, a crença em outras vidas ou encarnações se fortalece a cada dia, já que existem informações e pesquisas que estão sendo conduzidas por meios científicos e acadêmicos. Mas nem todas as pessoas aceitam isto como verdade, porque envolve a questão da crença, assim como da religião, que fortalecem nossos referenciais de verdade e norteiam nossas vidas. Bom, buscando lá na obra Caminho da Luz, Psicografia de Chico Xavier, não é? Editada pelo Espírito Emmanuel, ele procura nos mostrar que os povos orientais, entre eles os egípcios e os hindus, acreditavam na transmigração da alma ou na reencarnação. Então, desde a história antiga, e se pesquisarmos, a maioria dos povos, né, antigos, e até hoje nós sabemos, né, que é o Oriente, né, aí muitas religiões têm como reencarnação um princípio, né, de burilamento, de evolução, de progresso para o espírito imortal que somos. Mas hoje, de uma maneira específica, porque a ciência, nós vemos, ouvimos sempre falar, né, pesquisa de quase-morte, terapia de vidas passadas, enfim. Então, nós viemos, trouxemos esse tema aqui, né, para ser analisado à luz da doutrina espírita, para todos nós, lembranças de outras encarnações. Porque, às vezes, nós a temos. Às vezes a gente coloca assim, ah, isso é imaginação, a gente não leva muitas vezes a sério, enfim. Mas elas ressumam do nosso inconsciente profundo muitas vezes, né? Ainda mais quando criança, podemos ter esses insights, essas reminiscências. Bom, então, agora passo a palavra à nossa irmã aí, né? Para que ela possa desenvolver a Eni. E aguardando a participação dos companheiros. Eni, é contigo. Ok. Boa noite a todos. Inicialmente, agradeço a oportunidade de trabalho, né? E esse, estava até conversando com o Juarez, um programa bastante interessante, que apesar de ser conduzido, né, por espíritas, mas ele vai atingir outras pessoas que nem religião tem, porque como é TV, às vezes a gente está procurando um canal, aí vê um tema, para saber sobre aquele canal. Então, é muito interessante. O Juarez colocou bem interessante que a questão da encarnação, né, da reencarnação, ela não foi uma invenção da doutrina espírita. Ela foi falada por vários povos, os egípcios, como ele citou, os hindus, mas outros também, os druidas e tantos outros povos, a gente vai encontrar ali referências sobre a reencarnação. Allan Kardec, quando codificou a doutrina, porque ele não é o fundador, ele é o codificador, aquele que reúne um trabalho, uma obra, e dá um cunho pedagógico para essa obra, né? Para essa filosofia, ele é importante a gente lembrar que ele se serviu da metodologia científica. É bem verdade que, em algum ponto, né, a metodologia que nós temos hoje, que é vigente, ela deixa falhas. Por quê? A gente também precisa lembrar isso. Porque, para a nossa ciência oficial, só é aceitável como uma coisa que tem existência ou não, se ela conseguir impressionar os nossos cinco sentidos e se puder ser calculada matematicamente. Então, a gente sabe que, em função dessa metodologia, que, me desculpem a sinceridade, eu acho bastante ortodoxa, bem rígida, dogmática até, né?
porque há coisas que fogem desse âmbito e nem por isso elas são inexistentes. A própria ciência hoje, que é materialista, né, ela está ficando sem matéria para poder se materializar. Quanto mais a gente desfala sobre a matéria, eles mesmos descobrem que a matéria tem mais espaço vazio do que matéria verdadeiramente. Né? Só uma brincadeira, mas uma brincadeira com cunho de bastante reflexão e verdade. Né? Então, e por isso que eles não aceitaram a questão da existência de Deus, da existência do Espírito, e aí, por conseguinte, muitos assuntos, né, foram colocados de lado também, como a própria reencarnação. Se você nem aceita que você é espírito imortal, que você só está tendo uma vivência no, na dimensão material, imagina se vai aceitar a tal da reencarnação, menos ainda, né? Então, é claro que então Allan Kardec seguiu a metodologia científica, método dedutivo, indutivo, tudo isso. Mas é claro que em determinado ponto ele teve que ir um pouco além e teve que criar uma metodologia, digamos, própria, né? Racional, intuitiva, né? Para que ele pudesse dar a continuidade a essa obra e fundamentar-se. Mas, enfim, o assunto em questão, se é possível lembrar de outras encarnações, é porque você reencarna, né? A reencarnação não é uma coisa puramente espírita, é mais uma das bases da doutrina dos espíritos. Nós temos os nossos fundamentos, a crença em Deus, que somos espíritos imortais, a reencarnação, a existência de vida em outros planetas, a moral do Cristo, a comunicabilidade dos espíritos através da mediunidade. Essas são as bases resumidas, né? Mas que a gente tem que entender que a reencarnação faz parte também do nosso processo. Dito isso, para a gente não dizer que a gente está só colocando, puxando para a nossa corrente filosófica religiosa, como o programa ele é mais abrangente, eu fui buscar mais coisas do que só a doutrina dos espíritos, né? Porque a gente sabe que a doutrina dos espíritos nasce através de uma série de fenômenos mediúnicos que ocorrem tanto principalmente na Europa, mas também nos Estados Unidos, e aí que vai dar fundamentos, porque aqueles fenômenos, Kardec então vai descobrir que eles são produzidos pelos espíritos, ou seja, a alma das pessoas que um dia estiveram aqui entre a gente. Por isso que ele fala que a crença de que somos espíritos e a reencarnação, ela é um fato verdadeiramente comprovado, porque se foram esses espíritos que vieram aqui e falaram: olha, eu fui fulano de tal, morei em tal lugar, meu nome era tal, fiz tal, morri de tal forma, e aí ele passava a sua informação. Então, é uma prova bastante consistente, né? Que apesar da nossa ciência oficial não aceitar, né? Mas é uma prova bem consistente. Falando de lembranças de vidas passadas ou de encarnações, existe um renomado pesquisador chamado, ele é um psiquiatra, já morreu em 2007, chamado Dr. Ian Stevenson, que, portanto, ele não está vinculado à religião nenhuma. Ele foi denominado por alguns como caçador de vidas passadas, Dr. Ian Stevenson, né? Ele foi a maior autoridade mundial no estudo das questões da reencarnação. Ele utilizou-se a metodologia científica, sem dúvida nenhuma, porque ele era um psiquiatra, um homem de ciência. Mas as diversas descobertas que ele fez, os imensos acervos de coleta de casos dos mais variados em vários pontos do mundo inteiro sobre a reencarnação, ele não colocou ali como algo que provasse totalmente, ele coloca como coisas sugestivas. Aí vão falar assim: ah, tá vendo? Nem ele não disse que era. Mas ele, como um homem de ciência, gente, ele tem que ter todo um comportamento acadêmico. Quem está dentro da vida acadêmica hoje aqui sabe que é assim que funciona. Você não pode falar que é se a própria metodologia deixa lacunas, né, que não permitem você fazer afirmativas. Mas ele coloca, ele tem até um livro que é intitulado, um livro muito famoso, 20 casos sugestivos de reencarnação. Foi um livro bastante interessante em que ele vai abordar uma série de questões. E aí a gente vai ver que ele pega, por exemplo, 7 casos sugestivos de reencarnação na Índia, 3 de reencarnação no Ceilão, 2 sugestivos de reencarnação no Brasil.
e outros casos no Alasca, no Líbano, em vários pontos, né, ele foi pegando. E um fato que a gente não pode deixar de citar e que é de suma importância é como é que ele foi, quem ele abordou, né? Homem, mulher, criança, adulto, idoso, enfim. Esses casos sugestivos que ele coloca foram de crianças por volta de 2 a 4 anos. E muito interessante, porque uma criança de 2 a 4 anos que vai te fazer um relato, é pouco provável que ela tenha sido influenciada pelo meio, né? Então, já é uma abordagem bem interessante, porque uma coisa sou eu, adulto, falar, ah, me lembro de vidas passadas, ah, Aninha, você está sendo sugestionada, isso aí foi um sonho, foi um devaneio, uma coisa qualquer que está te acontecendo, aí um remédio que você tomou. Mas uma coisa são crianças se lembrarem dos seus nomes, cidade, quem eram os seus pais. São muitos fatos para, por exemplo, uma criança entre 2 e 4 anos lembrar com tantas riquezas de detalhes. Então, assim, a provável fraude é muito pequena. Não é que ele não vai dizer, nós não podemos dizer, ah, não, não, é impossível acontecer uma fraude. Tanto não é que o Dr. Ian Stevenson, ele aceitou muitas críticas das pessoas em relação aos artigos que ele escreveu, a esse livro específico, que é muito famoso dele, até no meio espírita mesmo, é muito famoso. Mas é um livro famoso por si só, né? Ele sempre levou em consideração as críticas que se faziam a ele. E aí ele ia lá, olhava, revisava de novo os casos que haviam chegado para ele, que havia sido tudo documentado. E nem tudo ele publicava. Muitas coisas ficou guardadas porque podia, tinha algumas dúvidas de que podia ser real ou não. Então, a gente observa ali que é um homem criterioso, que não quer colocar qualquer assunto, publicar uma questão como essa de lembranças de encarnações passadas, só para vender livro, para ficar famoso. Nada disso. Ele tem critérios e muitas coisas ele nem chegou a publicar. Então, é bastante interessante isso nesse autor, Dr. Ian Stevenson. Se vocês procurarem na internet, vocês vão encontrar lojas virtuais que vendem a obra dele. Então, 20 casos sugestivos de reencarnação, Dr. Ian, com I, I-A-N, Stevenson. É interessante que, como a gente diz, ele diz sugestivos, porque ele é um homem de ciência, então ele não pode bater o martelo, porque muitas coisas dentro da ciência teriam, portanto, que ser modificadas. A própria metodologia científica é falha. Porque só vai aceitar aquilo que você pode calcular matematicamente e perceber com os seus 5 sentidos. Então, como eu não tem como trazer Deus, o espírito aqui, dizer, botar numa mesa de secar, como eu disse, com um cadáver, as coisas ficam muito complexas. Então, a metodologia é uma metodologia, se é o meu ver hoje, que precisa de muitos retoques. Porque a própria física quântica vai deixar muita lacuna, a próprio estudo da matéria, hoje com a matéria escura, por exemplo. E essas coisas todas ficam com lacunas científicas. Então, a gente tem que passar por uma reformulação, isso é a minha opinião. Eu sei que muita gente vai falar, tá endoidando, mas é um fato, né? Então, uma das primeiras questões dentro desse processo, né, é que ele verificou esses casos sugestivos, geralmente entre crianças de 2 e 4 anos. E ele pôde verificar que por volta dos 8 anos, muitas dessas crianças acabaram esquecendo completamente aquela reencarnação, aqueles fatos e tudo mais, tá? Tá, eu vou ver aqui direitinho. Então, é bastante interessante. Deixa eu ver aqui, tem um comentário aqui no chat, um senhor chamado Mirko, não sei quem é, me contou que viu o espírito dele pairar sobre o corpo dele. Isso é uma outra questão muito grande, interessante, né? Essa colocação que a Carmen está colocando aí para a gente no chat, né? Do nosso do canal, que realmente tem pessoas que às vezes saem do corpo,
ou por enfermidade, febris ou não, às vezes por si só vai dormir depois do almoço, um soninho rápido, sai do corpo e é capaz de ver o seu corpo. E se a prova acabar, o que a gente é espírito imortal, né? Porque eu estou saindo com o quê? E vendo o meu corpo, então eu não sou o corpo, né? Porque se eu estou vendo ele, eu não sou ele. E isso é bastante interessante. A Carmen está falando sobre isso, porque uma das teorias de mente, eu não sei se vocês sabem, tem uma teoria quântica sobre a mente, que diz que a mente é não localizada. A consciência e a mente não são localizadas. E os autores, os físicos que dão, né, que constroem essas teorias, eles dizem que os nossos neurônios são muito limitados para guardar a memória de tudo que nós aprendemos durante uma vida, que eles não têm competência para esse tipo de situação. E, portanto, a mente não pode estar localizada no cérebro. Então, já é assim, uma colocação: se está fora, eu sou alguma coisa além, né? Porque se está fora, e aí? E aí, né? São paradoxos que a gente vai encontrando, como esse daí que a Carmen colocou. Se eu consigo ver o meu corpo, então eu não sou o corpo. Eu não sou o corpo. E se eu não sou um corpo, eu sou um espírito, a gente pode começar até a trabalhar com outras questões. Por exemplo, vocês não estão me fazendo perguntas, mas a gente pode começar a pensar assim: ah, eu sou um espírito. Ah, então eu sou um espírito, porque se eu me vi, eu vi meu corpo, eu sou um espírito. Então, se eu sou espírito, como é que é essa questão toda? A gente tem que começar a fazer uma reflexão. Se eu sou espírito, eu existi antes dessa vida, eu fui criada por ocasião do nascimento? Duas perguntas que vão ter que ser feitas. Eu já existi antes ou eu fui criada por ocasião do da, da dessa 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 nova, que a gente chama de encarnação, ou dessa vida biológica que a gente está tendo aqui, né? Isso é uma pergunta que a gente não pode calar. E se a gente falar assim: não, mas eu fui criado num instante em que eu vinha para cá, que eu nasci aqui, que esse corpo deu origem, tá? Fui criado naquele instante, fui criado por alguém. Eu vou chamar de Deus, mas a gente pode chamar o nome que quiser, né? Então, por que que Deus criou tantas diferenças, né? A gente que diz que Deus é justo, Deus é misericordioso. Ah, não, mas Deus criou tudo igual. Tá, se Deus criou também tudo igual, é uma outra pergunta que a gente vai fazer. Como é que a gente encontra nessas crianças, por exemplo, até crianças às vezes da nossa própria família, que às vezes vão mostrar aptidões, comportamentos que não teria como, né? Da onde que ela aprendeu aquilo ali tudo, né? Então, são perguntas que a gente precisa ir formatando dentro da gente. Então, é uma prova isso. Isso tem uma explicação de que nós não podemos ser só essa matéria. Não podemos. Se a gente é capaz de ver o nosso corpo, não é. E aqueles que têm experiência de quase morte? Eu agora esqueci o nome de um neurocirurgião que tem até um livro. Mas eu sou péssima para pagar, eu tenho que anotar, porque eu sou de esquecer muito nome, às vezes nome de livro, né? Mas também não é um livro de religião, isso é um fato, né? É um neurocirurgião que ele teve uma infecção muito grave, ficou no CTI entre a vida e a morte, enfim, já estava tudo programado que ele morreria mesmo. Eu esqueci agora, depois de ver se no intervalo eu lembro o nome do livro, passar para vocês o nome do neurocirurgião, vou ver se eu consigo achar aqui rapidinho. E aí, isso é um livro que ele escreve. E durante aquele período ele vai naquele túnel, ele vê uma porção de coisas. E aí, ele que era extremamente materialista, quando ele retorna, que ele consegue retornar, que ninguém mais achava que ele retornava do coma, já estava tido como morto e ponto final. Queriam até desligar os aparelhos, mas não desligaram, ainda bem. Ele então conta tudo que ele experienciou durante aquele período que ele estava em coma. As coisas que ele via, as coisas que ele ouvia, as coisas que ele pensava, o túnel, o famoso túnel. Então, essa é a prova cabal de que nós realmente somos espíritos, né? Que aqui é só uma experiência que nós estamos vivenciando. E aí a gente volta àquela questão: se eu fui criado no instante da concepção, esse Deus é muito danado, né? Porque faz tanta gente boazinha, mas também faz tanta gente malzinha. Então, não combina. Ah, não, mas então Deus não fez assim. Ah, então tá bom.
Mas aí, como é que vai explicar as aptidões das crianças, às vezes? Tem criança que tem aptidão. Hoje em dia, a gente vê criança cedinho, 4 anos, 3 anos, dedilhando, piano. Às vezes, os pais nem têm ligação com música, né? Mas a criança vê um piano e começa a tocar, coisas desse sentido. E como é que a gente vai explicar isso? Como vai explicar? Né? Isso é uma pergunta que a gente tem que ter uma explicação. Então, é claro que tem uma vida passada ali, embutida, que aquela criança, que está ali agora criança, mas que já teve outras vidas, e que talvez, né, com certeza absoluta, em outras vidas, tocou muito bem piano, né? Então, assim, a gente. Isso não é uma lembrança, mas isso é algo inato que vem com a criança, né? E que, de uma certa forma, está atestando a reencarnação. Como a lembrança atesta, mas essas aptidões inatas que de repente surgem em tenra idade, é uma outra prova muito cabal de que existe a reencarnação, né? Gente, nós vamos agora para o nosso primeiro intervalo. Vamos lá. Vamos lá. Muito boa a explicação dela aí, né? E retornamos daqui a pouco. Está muito bom aí o nosso papo, as esclarecimentos. Aguardando aí também outra participação, é só enviar aí pelo chat dúvidas e também colaborar, né? Se quiser trazer alguma informação para nós. Então vamos agora ao nosso primeiro intervalo e retornaremos daqui a pouco com a nossa segunda parte do programa de hoje. Restaurante Tempero da Serra Self Service. Cardápio variado todos os dias. Massas nas quartas, quintas e sábados feijoada e nas sextas peixe e ainda salada com produtos do dia. E aquela sobremesa. Deguste em espaço amplo e aconchegante. Ou monte a sua quentinha especial para a viagem. Venha e traga sua família. Rua José do Patrocínio, 322, no Perpétuo. Restaurante Tempero da Serra. A Sociedade Espírita Amor e Caridade é uma instituição cristã, sem fins lucrativos, que tem como missão contribuir para a formação de uma sociedade mais justa, fraterna e humana, através do estudo do Evangelho de Jesus, à luz da doutrina espírita, com estudos e palestras em dias e horários diversos, aulas de evangelização para crianças, jovens e adultos. Venha nos fazer uma visita e conhecer o nosso trabalho. Mercado Teresópolis. Rede Que Barato no Perpétuo. Aqui tem qualidade e melhor preço. Perfumaria, material de limpeza, frios e açougue completo. Frutas, legumes e hortaliças selecionados, padaria e lanchonete com pães e bolos diversos. Compre na loja ou pelo Disque Entregas. Venha e comprove. Mercado Teresópolis. Assim, queridos amigos, retornando ao nosso programa de hoje, né? Lembranças aí de outras existências, né? Quando a gente fala existências, a gente fala vida, mas vida nós temos uma só mesmo, né? Como disse Paulo. Deus nos dotou de vida eterna, de vida imortal, podemos dizer assim, né? Agora, existências que nós estamos falando aqui, nós temos, já tivemos muitas, quiçá, centenas e milhares, né? Ainda teremos muito. Esse é o processo, né? Que Deus assim criou para que seus filhos, né? Criados simples e ignorantes, pudessem progredir, evoluir no decorrer aí através das existências nesse tempo, né? E aí que nós sabemos que esse tempo é relativo. Bom, então é importante nós retornarmos aí. Ela, a Eni, vamos retornar a palavra, ela lembrando, né, das crianças prodígios, né, o pessoal usa muito esse termo aí, está aí na internet essa maravilha. Eu costumo dizer isso é uma maravilha. Né? Crianças de 2, 3, 4 anos, já tem um aí de 8, um coreanozinho, que ele é maestro, ele conduz uma orquestra sinfônica. Mas então.
Aí vem a ciência, realmente, quando eu falei no início, né? Eles estão sendo conduzidas muitas pesquisas na ciência acadêmica, para justamente, a Eni citou essa experiência de quase morte, é um viés da ciência, da neurociência, que estuda, né? Ela citou um livro aí, que eu li, eu esqueci o título também, eu tenho esse livro, de um neurocientista. Eu acabei de pegar aqui. É Uma Prova do Céu, do Dr. Ibn Alexander III. Eu também li esse livro. Olha, excelente. Excelente. Eu li também. Um amigo meu aqui do centro, ele me emprestou. São dois livros que ele escreveu, inclusive, sobre isso. Agora, interessante que ele rebate aí, né, aqueles que dão outra interpretação para essas lembranças. Isso. Ele, como neurocientista, conhecedor profundo do cérebro humano. Então, é isso aí, minha gente. Olha, porque quando a gente fala doutrina espírita, é o tripé, ciência, filosofia e religião. Né? E Kardec utilizou, sim, métodos, né, científicos para poder estudar esses fenômenos, que são fatos, conforme ela falou muito bem aqui. Né? Aliás, contra fatos não tem argumentos. Bom, então eu vou passar para ela aí, porque eu li essa obra, eu também tinha esquecido, você vê a lembrança. É um testemunho, porque eu acho importante, Eni, primeiro, é um cientista, não está vinculado a nenhum segmento religioso, é pura ciência, é pura pesquisa, eles vão atrás da verdade. Né? Nós temos outros, obra, Dr. Brian Weiss, também grande psiquiatra, escreveu livros aí que vendeu aí mais de 5 milhões, aí justamente sobre essa questão da continuidade da vida, né, das vidas, essas existências, né, que nós temos, enfim. Então é um fato, quem se interessar em pesquisar vai encontrar um farto material, não da doutrina espírita, que não é conforme ela falou nessa amiga, né? Não é quando as pessoas, às vezes as pessoas entendem mal, se equivocam, que parece que foi o espiritismo, né? A doutrina espírita que inventou esse negócio. É onde eles falam esse negócio de reencarnação. Não tem nada a ver de negócio, não. É lei divina. Essa que é a grande realidade. Agora, se a pessoa acredita, não acredita, não vai interferir na lei divina. É lei. Então, todos nós estamos sujeitos a esse processo. Não é de agora. Agora sim, é que aliando ao conhecimento científico, está dando uma base realmente para que a pessoa se questione, aqueles mais céticos, né? Porque nós espíritas não temos mais nada o que questionar em relação às existências sucessivas. Então, já fiz a minha parte, retorna a nossa amiga Eni para dar continuidade. E só para complementar, nesse livro Uma Prova do Céu, do Dr. Ibn Alexander III, ele era materialista, então é só para reforçar, ele tem uma meningite, fica entre a vida e a morte, a opção dos colegas dele era desligar os aparelhos, o que não fazem, e quando ele volta, ele não só, ele dá testemunho e prova a vida, que existe vida depois, né? Ele não fala antes, mas vida depois desse corpo físico, mas ele passa a acreditar, ter um olhar mais carinhoso e acreditar em Deus. Olha que interessante. É verdade. É bastante interessante para a gente mergulhar, né? Quem não quiser ser espírita, não precisa ser espírita, é só, né, ver as bases da reencarnação. E teve um filme também, que foi lançado no ano de 2000, Minha Vida Noutra Vida, que é a história de uma mulher do interior dos Estados Unidos, que ela lembra de uma última encarnação que ela teve na Irlanda, na década de 30. E aí o filme é bem interessante, é um filme gostoso da gente ver também, que isso também é um fato real. Ela vai para a Irlanda, faz toda uma pesquisa, e ali ela comprova que ela vai em busca dos filhos que ela teve nessa vida, ela teve uma vida sofrida nessa encarnação e coisa e tal, e ela vai buscar. Eu não vou contar o filme todo, que é para vocês verem, né? A gente estraga a história, né?
Mas é um filme que a gente consegue ver. É, eu não sei dizer se tem na Netflix, mas em alguma dessas daí deve No ter. YouTube, no Ou no YouTube YouTube, tem. É né? só colocar minha vida, ó, minha vida na Tenta outra uma outra vida. vida. É isso aí. É. E aí vocês vão ter a oportunidade de ver que é um relato de uma pessoa que também colheu uma série de dados e viu que realmente aquilo que ela teve foi uma lembrança de uma encarnação dela do passado. Agora, puxando para a gente, que a gente também tem que dar uma puxada para o nosso lado, né? A gente também teve um pesquisador dentro do movimento espírita, chamado Dr. Hernani Guimarães Andrade, que escreveu um livro chamado Reencarnação no Brasil. E aí, nesse livro, ele vai citar vários casos também de pessoas aqui do Brasil, né? Porque o livro agora já tem uma, já é do nosso país, né? Ele vai pegar várias pessoas também que relatos de pessoas que lembraram de suas outras encarnações. Alguns desses relatos já são de pessoas um pouco mais adulta, mas que tiveram relatos quando criança, depois os pormenores vieram surgindo, mas também ele faz o mesmo apanhado, ele vai pegar muita criança, muita, muita, muita criança, que vai lembrar, crianças até que lembram não só de suas existências, e às vezes até fora do Brasil, mas em outros países, e conseguem falar até a língua de outros países, sem ter gente em casa que fale a língua. Então, a gente está falando de uma criança de 2 anos, gente. Aprendeu com quem? Né? Não deu tempo. Porque se tem alguém em casa que fala, mas a criança falou porque os pais falam a língua, mas quando não tem ninguém que fala? E aí, como é que vocês explicam esses pormenores? Fica sem explicação, né? Então, ele colhe ali 8 casos que sugerem renascimentos. Esse livro pega 8 casos, assim, que ele tem todo um trabalho científico também, que ele faz dentro da metodologia científica. Ele é espírita, mas ele também age como um cientista. Então, quem quiser ler também, Reencarnação no Brasil, 8 casos que sugerem renascimento, Dr. Hernani Guimarães Andrade. Então, tem mais obras aí para a gente ver, tem filmes, tem obras. A gente citou o caso de EQM, que é esse livro, né, que foi colocado do Dr. Iben aí, né? Então, assim, aproveitem, porque não falta material para a gente aprofundar. E aí, é claro, né, uma prova do céu, é que ele botou Dr. Iben Alexander III. Esse é um livro de EQM, de experiências quase morte. Mas tem outros livros de experiência quase morte também que vai provar, pelo menos, que a gente é espírito imortal e que a vida continua, né? Então, isso é interessante. Se a vida continua, tem uma prova a mais aí, tem a comunicabilidade dos espíritos, porque tem. Puxando agora de novo para o nosso lado, vamos ver o trabalho magnífico que fez Chico Xavier, as obras psicografadas, as cartas consoladoras. Quantos pais se consolaram com as psicografias do Chico Xavier, de crianças, adolescentes, etc. e tal, que morreram e que vieram trazer os seus testemunhos, que continuavam vivos e deram provas de que eram eles que estavam escrevendo pela mediunidade do Chico Xavier. Então, a gente tem bastante coisa, mas, gente, quem não quer acreditar sempre vai ter argumentos para não acreditar. Essa é a verdade, né? Mas você citou o Chico aí, né? Quando você falou, foi até um filme, As Mães de Chico Xavier, né? Isso, Nós temos aí, fantástico, isso aí, nós né? temos. Fantástico, E temos também aí. dá para jogar no YouTube, para ver no Netflix, em vários lugares. Também é, Chico isso aí, sempre Xavier, às olha que vezes bobeira. reprisa. Né? Que Muito vai bom. ver que ele consolou, trouxe, né, as cartas dele, a mediunidade dele, uma mediunidade muito respeitável. Ele era um homem muito ético, muito moralizado, né? E as cartas davam pormenores que as pessoas realmente estavam ali psicografando por ele. Então, entenda, uma coisa vem puxando a outra para que prove para a gente que a gente é espírito imortal e que essa vida atual não é a nossa única vida, né? Puxando de novo para o nosso lado, que eu acho de suma importância, no Livro dos Espíritos, que é a obra que dá abertura a toda a doutrina dos Espíritos, que foi publicada em 1857, ali tem os fundamentos, a base da doutrina dos Espíritos. Para quem quiser ler, conhecer a doutrina dos Espíritos, é um excelente livro
para vocês começarem a conhecer a doutrina. Não é para ser espírita, conheça pelo menos, né? Acho que todo conhecimento é muito válido. E a pergunta 395 desse livro, que é um livro gostoso de ler, porque é perguntas e respostas, né? Kardec pergunta para a espiritualidade: podemos ter algumas revelações a respeito de nossas vidas anteriores? A resposta: nem sempre. Contudo, muitos sabem o que foram e o que faziam. Se lhes permitisse dizê-lo abertamente, extraordinárias revelações fariam sobre o passado. Então, isso foi uma resposta dada em 1857, e a gente vê que essas revelações, como os espíritos colocaram ali, né? Se fosse permitido, muitos fariam extraordinárias revelações. A gente está citando obras aí de extraordinárias revelações que já foram feitas. É verdade. Então, a gente está trazendo para cá. E 1857 diz que, poxa, se muita gente pudesse falar, falaria coisas maravilhosas, que provariam, que trariam subsídios para a gente acreditar para que existe vida após a morte. E que existem outras vidas, que a gente já teve outras vidas. E aí, quando a gente vê uma obra de um psiquiatra que não tem nenhuma relação com a doutrina dos espíritos e outros mais que com experiências quase morte, enfim, pessoas que não têm vínculo com religião e que fizeram estudos e que publicaram livros, e aí a gente vê que vai fazer uma ressonância, uma ligação com essa resposta. Essas pessoas agora encontraram quem queriam ouvir elas e foram publicados os livros, né? Mas em 1857 não era assim tão fácil, né? Então, assim, olha que coisa maravilhosa. Parece que essa pergunta está sendo formatada hoje, mas não está. Ela foi formatada em 1857 e mostrou que, posteriormente, as pessoas que conseguiram acesso falaram das suas outras vidas e que foram publicadas em livros. Então, olha só que coisa bacana, né? A gente está tendo uma oportunidade, essas colocações, essas ideias, essas verdades, que eu chamaria assim, que é assim que eu acredito, para mim é uma verdade, ela está ganhando cada vez mais amplitude através de pesquisadores, através de obras religiosas e tudo mais. Então, são assuntos que vêm. As informações vêm se somando ao longo da história da humanidade, comprovando isso como uma realidade, gente. Eu costumo até brincar uma coisinha assim, que eu gosto de fazer sempre umas brincadeiras. A gente vai encontrar lá na obra de Moisés, né, o Pentateuco, que Moisés proíbe a comunicabilidade dos espíritos, né, a mediunidade. Ora, a gente só pode proibir uma coisa que existe, né? Porque eu vou proibir algo que não existe para vocês, né? Ah, meu filho, eu vou te proibir de você fazer uma viagem hoje, na atualidade, né? De fazer uma viagem para uma outra galáxia. Você proibiu uma coisa que não é nem viável para ele, você não proibiu, né? Porque ele não tem como pegar uma nave e ir. Então, você só pode proibir aquilo que verdadeiramente Existe. existe, é viável. Então, assim, são questões, né, que eu acho que vale a pena, né? Isso. Em verdade, isso não modifica a crença daqueles que não acreditam na reencarnação, se a gente for pe pensar. Porque a base moral das religiões, elas encontram ressonâncias, ligações com todas as religiões. Você vê, o amor que Madre Teresa de Calcutá viveu e ensinou é o mesmo amor que viveu e ensinou Chico Xavier. A gente pegar a vida deles, tem muito a ver tudo que eles ensinaram. E como aquele amor é diferente? Não, aquele amor é o mesmo que ajudou o próximo, que tirou o pobre da sarjeta, que tirou o abandonado das ruas. É o mesmo amor, gente. Amor é amor. Então, as bases morais das religiões, elas não ficam estremecidas se eu acreditar em reencarnação ou não. Né? Mas a reencarnação me abre horizontes para eu fazer entendimentos múltiplos, e é isso que a gente precisa entender, né? Então, isso é um ponto, né? Podemos ir para o segundo intervalo para a gente retornar para aí. Está tão Vamos. bom, né? Inclusive, eu gostaria, no terceiro bloco e último, que você citasse alguma passagem, que as pessoas falam, mas Jesus falou da reencarnação. Jesus, olha, nós temos estudos aprofundados aí, mas algumas passagens, podemos dizer uma única,
que para nós também, aqueles que estão nos assistindo, que ele falou, deixou bem explícito, né, as existências sucessivas. Bom, então vamos para o nosso segundo e último intervalo de hoje, retornaremos à nossa terceira parte do programa. Mercado Flor de Teresópolis, rede Que Barato. Comodidade e preço baixo bem perto de você. Padaria e lanchonete, hortifruti com frutas selecionadas, legumes e verduras sempre frescos. Açougue com tudo para aquele churrasco. E ainda um andar inteirinho com utensílios domésticos e papelaria. Quer mais? Faça saque ou pague suas contas em nosso caixa aqui. Mercado Flor de Teresópolis. Preço baixo e bom atendimento é na rede Que Barato. A Sociedade Espírita Amor e Caridade é uma instituição cristã, sem fins lucrativos, que tem como missão contribuir para a formação de uma sociedade mais justa, fraterna e humana, através do estudo do Evangelho de Jesus, à luz da doutrina espírita, com estudos e palestras em dias e horários diversos, aulas de evangelização para crianças, jovens e adultos. Venha nos fazer uma visita e conhecer o nosso trabalho. Mercado Teresópolis. Rede Que Barato no Perpétuo. Aqui tem qualidade e melhor preço. Perfumaria, material de limpeza, frios e açougue completo. Frutas, legumes e hortaliças selecionados, padaria e lanchonete com pães e bolos diversos. Compre na loja ou pelo Disque Entregas. Venha e comprove. Mercado Teresópolis. Assim, queridos amigos, né, retornando aí a nossa companheira, né, a Emi, para ela poder trazer alguns exemplos aí, um exemplo que eu falei, né, quando Jesus se referiu, né, à reencarnação, que era entendida na época, ela vai explicar. Vai com ela. Com a nossa amiga. Eu não vou lembrar de cabeça a passagem de Jesus, mas quando Jesus fala sobre a reencarnação de Elias, né, que ele deixa bem claro para a gente que João Batista era a reencarnação de Elias que o povo estava esperando. Né? E ele foi o precursor de nosso Senhor Jesus Cristo, um trabalho de fundamental importância. Foi o trabalho que João Batista fez. Né? E ele era a reencarnação de Elias. E a gente, nós espíritas, nós batemos bastante nessa tecla, porque se a gente for olhar quem foi Elias no passado, na Bíblia, a gente for lá olhar, vou saber quem foi Elias. A gente sabe que Elias teve um poder, né, e mandou matar muitas pessoas através da decapitação. E como é que João Batista vem a morrer na ocasião de Jesus ali, né, que ele estava ali vivenciando junto com Jesus, que eles eram parentes? Ele é morto decapitado. Então, assim, é uma prova muito cabal. Uma outra passagem também muito interessante é a transfiguração no Monte Tabor, né? Ali, Elias, aí que Jesus fala, né? Elias já veio, vocês não reconheceram, mas ele veio, né? E tal, a gente vai ver que é João Batista, e aí ocorre a transfiguração, ocorre também a materialização de Moisés, enfim, aquela questão, né? Toda sobre. Mas essa conclusão, Eni, essa conclusão de que João Batista era Elias, é dos próprios apóstolos que estavam ali, João, Pedro e Tiago. Sim. Concluíram que ele estava falando de João Batista. É isso aí. É que a gente fica... É tanta informação, né? Mas é muito interessante. Então, assim, reencarnação, né? Jesus, a passagem dele, o diálogo dele com Nicodemos também. A gente vai ver que a reencarnação está embutida ali no tempo todo, naquele diálogo que era o Nicodemos, né? Fazia parte dos doutores da lei, tinha conhecimento, e Jesus conversa com ele abertamente sobre a questão da reencarnação. Né? Então, ali também é uma outra passagem que a gente vai estar vendo que Jesus falava da reencarnação. É, o próprio povo judeu tinha uma noção de reencarnação também, né? Que a gente sabe que esses povos tinham o estudo mais à parte, o estudo mais
do povo, sempre tem isso, né? Mas eles também sabiam da reencarnação. Então, a cabala judaica. A cabala judaica a gente encontra. Né? E isso também é um assunto que a gente vê que se Jesus está ali falando, não é um assunto que ninguém conhece, senão ele tinha que explicar, ele não precisou explicar, né? Elias está vindo, é aqui, João Batista, então, isso aí. Então, é claro que eles tinham noção da reencarnação, senão era uma questão que ele ia ter que lançar lá dos primórdios para explicar tudo, e ele não precisa fazer isso, ele simplesmente, né, demonstra ali a questão de que João Batista é a reencarnação de Elias. Então, é isso que eu falo para vocês, não? A reencarnação é um assunto que sempre esteve em todos os povos. Se a gente for estudar isso, a questão religiosa dos povos, a gente vai ver que a reencarnação fazia parte dos estudos, né? Então, por que negligenciar tanto a reencarnação assim, se a gente já tem tanto material aqui essa noite? Eu coloquei Ian Stevenson, Dr. Hernani Guimarães, Andrade. A gente tem as situações de EQM, que vai mostrar que nós somos muito mais do que esse corpo físico, né? Então, as próprias lembranças de vidas passadas, que algumas pessoas têm espontaneamente, a gente também conhece isso, né? Pessoas fazem relatos de situações, ou de lugares que nunca esteve, que lembra, aí começa a lembrar com detalhes de situações que não era daquela existência, que só poderia ser de uma vida passada. Então, assim, a gente tem essa lógica. A lógica da reencarnação, ela vai explicar para a gente muita coisa, as desigualdades sociais. Por que das desigualdades que a gente vê? Não estou falando só a questão financeira, mas uns com tanta saúde, outros com tanta doença, que a vida inteira lutaram. E aí a gente vai falar, foi Deus que criou o doentinho e fez o outro com tanta saúde? Por que não botou mais ou menos e todo mundo tinha saúde, né? E aí a gente vai buscando, na lógica da reencarnação, a justiça de Deus. Porque a gente vai vendo todo esse contexto de desigualdade intelectual, desigualdade de saúde, desigualdade, às vezes, econômica também. Desigualdade de caráter. Até isso a gente vai ver. A gente vai ver que se não fosse pela reencarnação, como explicar? Se a alma acabou de ser criada, ou Deus criou já perfeito, outro imperfeito, uns melhores e outros piores. Mas que Deus é esse? E aí, para a gente entender a lógica e entender melhor a justiça, a benevolência do Pai, a misericórdia de Deus, o seu amor, a reencarnação abre uma perspectiva para a gente muito e muito grande. Porque dizer que Deus assim quis, pô, mas que Deus é esse que quer uma desgraça para um e um monte de coisas boas para os outros? Isso não seria um Deus justo. Há de convir que não tem justiça em nada isso daí. E se a gente compreende a lógica da reencarnação e a prova da reencarnação, porque não é só uma lógica, é um fato, né? A gente compreende isso, a gente começa a entender essas desigualdades e começa a entender melhor até as problemáticas que a gente está vivendo hoje, aqui e agora. E aí a gente já começa a pensar, pô, então se eu reencarno, é bom que eu pense direitinho o que eu estou fazendo hoje, porque o que eu estou fazendo hoje vai ser o que eu vou colher amanhã. Isso também. Né? Eu vou fazer uma pergunta, nós temos aí 7 minutos também, porque muitos questionam, colocam assim, não acreditam, porque muitos dizem assim, mas eu não me lembro do que eu fui no passado, não é verdade? Isso é um questionamento. Não é? Objeções, são várias, mas essa é a mais comum, essa objeção, da gente não se lembrar, né? Muitos falam, gostaria de lembrar lá no passado. Então, você está aí, eu gostaria que você trouxesse também aí uma explicação, né? E olha, essas reminiscências, às vezes, são espontâneas, é o que ela falou, e explicar também por quê. Ela brota com muito mais facilidade essas reminiscências nas crianças. E há um intervalo aí também das encarnações. Aí dá uma explicação, e eu já estou, ó, me despedindo. Nós temos 6 minutos para você fazer essas considerações e a nossa prece de encerramento. Está tão gostoso o programa que a gente ficava mais umas 3 horas aqui. Vamos lá.
Por que que a gente não lembra, né? A gente tem uma coisa na nossa relação humana que chama simpatia e antipatia. Imagina se você... A gente, às vezes, encontra uma pessoa e fala, nossa, antipatia de graça. Não fez nada, não teve tempo de conhecer. Aí a gente explica que, pela reencarnação, que deve ter sido vivência conflitada. Imagina a gente lembrando. Aí que a aproximação entre essas almas ia ser super difícil. Porque já não lembrando, isso é só um exemplo, né? Se já não lembrando, a gente, quando bate o olho, arrepia, né? Imagina se a gente se lembrasse com detalhes. Ia ser de suma dificuldade essa aproximação. Então, a gente teria muita dificuldade de restabelecer os elos com essa alma imortal. Isso é muito difícil para a gente. A gente ia ter dificuldade até para se perdoar, porque imagina a gente lembrando que em dada vida a gente matou o fulano de tal, olha que tortura. Se a gente não lembra disso, a gente age com mais naturalidade, a gente procura proximidade, tudo é mais fácil na vida de relação do que se a gente lembrasse. Então isso é um ponto que é muito importante, é um dos pontos primordiais que muita gente não vai lembrar mesmo, porque não está preparado para lidar com essas emoções de antagonismo. Não é fácil a gente perdoar uma pessoa lembrando o que ela fez da gente. Mas é mais fácil quando a gente não encontra motivo nenhum, que a gente procura encontrar motivo para se aproximar e quebrar aquela animosidade. Então, isso é um ponto. Agora, o ponto dois, né, que o meu tempo vai correndo, por que que as crianças têm mais facilidade? Porque nós, espíritas, sabemos que uma encarnação ela só se completa verdadeiramente, por causa das questões biológicas, aos 7 anos de vida. E que nesse período, a criança tem uma liberdade maior com o mundo espiritual. Então, ela está assim, os laços, ela não está tão presa à vida física que permite ela acesso maior aos seus arquivos de vidas passadas. Então, algumas crianças conseguem acessar e trazer. Geralmente, essas crianças que fizeram parte dessas pesquisas que você deu os livros aí para vocês lerem, vocês vão ver que essas reencarnações que essas crianças lembraram, em geral, elas não têm um espaço-tempo muito grande. São reencarnações mais próximas. Mais fácil ainda é de vir a lembrança para aquela criança. Não são as reencarnações que eu... Ah, eu estou lembrando da minha encarnação de 500 anos, 1000 anos atrás. Não, eu estou lembrando de uma reencarnação que, sei lá, tem 5, 6, 7, 10 anos atrás. No entanto, né, porque essas crianças lembram com 2 anos, 3 de vidas passadas, isso vai ter aí uns 5 anos no máximo. Então, assim, é só para a gente entender por que que nas crianças vem com mais facilidade. Como ela não está totalmente ainda ligada no seu corpo físico, a gente tem um corpo espiritual chamado perispírito, que vai se ligando paulatinamente, molécula a molécula, no nosso corpo físico. Então, como esses laços não estão totalmente feitos ainda, há uma facilidade de acesso a esses arquivos com muito mais facilidade do que um adulto teria. Então, por isso que essas crianças conseguem isso. Foi? Muito bom. Foi ótimo. Então, foi muito bom, é isso aí. A prece então, final, vamos, é. É, vamos fazer a nossa prece, então. É você aí que vai fazer mesmo a nossa prece. Ok. Então, independente da nossa concepção religiosa, orar e orar, Deus é um só, né? Então, vamos nos ligar agradecendo a Deus, que é o nosso Pai, e, portanto, nós somos todos irmãos uns dos outros. Que nós possamos verdadeiramente não só saber que somos irmãos, mas sentir que somos irmãos. Porque se hoje há tanta violência no planeta Terra, é porque esse saber não está envolvido o coração. Quando a gente verdadeiramente se sentir irmãos uns dos outros, nós não vamos tirar a vida das pessoas fisicamente, tirar a vida das pessoas moralmente, tirar a vida das pessoas psicologicamente. Muito pelo contrário, nós vamos ser aqueles que vão estender a mão para todo e qualquer irmão que passar pela nossa vida. Que possamos ir além das fronteiras da religião
e entender que o amor e a caridade não podem ter fronteiras, jamais poderão ter fronteiras, porque Deus não tem fronteiras com nenhum de nós. E que essa nossa prece, essa nossa oração de reconhecimento da grandeza de Deus e de que todos somos irmãos e que, portanto, precisamos vivenciar o amor, a paz, a misericórdia, que esse nosso bom sentimento possa envolver todo o nosso planeta Terra e ir ao encontro de todos os irmãos que estão distanciados dessas verdades e que estão passando por momentos de dores, trevas e dúvidas. Que essa nossa prece possa ser um lenitivo, uma ajuda, uma luz no caminho daqueles que andam nas trevas. Obrigada, Senhor, por todas as oportunidades que nós estamos tendo e que essa paz e esse teu amor continuem entre nós, no nosso lar e para sempre. Muito obrigada, Senhor. Graças a Deus.